Sim, e aí, meu parceiro, como já é de conhecimento, sabe que ocorrem muitos furtos e roubos devido ao trânsito que ocorre no horário de pico. Estávamos patrulhando, quando populares nos avistou e informou que o indivíduo tinha acabado de roubar um objeto de um veículo. Nós visualizamos esse indivíduo, de imediato fizemos o retorno e fomos no encalço dele, onde ele correu no meio dos veículos e atravessou a via sentido nós. Eu e meu parceiro conseguimos detê-lo. Foi necessário usar algema e na busca pessoal foi localizado um relógio Patek Philippe, uma das melhores marcas de relógio do mundo, e um simulacro de revólver calibre 38 municiado. Isso, como procedimento da Polícia Militar, o indivíduo foi conduzido até o 77DP para dar ciência ao delegado. É, foi constatado que o mesmo já tinha diversas passagens por outros crimes e o procedimento adotado pelo delegado foi feita a apreensão do objeto e, como vocês podem ver nas imagens, o indivíduo foi liberado devido ao fato da vítima não comparecer no local. Com certeza, a Polícia Militar vai continuar fazendo seu belo trabalho. Soldado PM João Pedro Antunes dos Santos. Cabo PM Diego Pinheiro. 13º Batalhão. 13º Batalhão, 1ª Companhia.